Se acalma, rapaziada. Se acalma, rapaziada. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Tá tudo tranquilo. Tudo tranquilo. Já tem um peso das minhas costas, velho. Rapaziada, pra quem tá chegando agora, tá perdido. Esse aqui é o servidor do Rubinot, apenas RTC, tá? O servidor do Rubinot, apenas RTC. O que que é o RTC, Rubini? O RTC é o nosso cliente próprio, um cliente desenvolvido pela gente, tá? Onde você tem um FPS maior, você tem um minimapa, você tem várias funções. Você pode dar o um followzinho no cara aqui só clicando no cara, você pode ativar o cara pela VIP. Você tem o nosso auxiliador de próprio... Bom, auxiliador próprio do cliente de healing. Você tem o Potion Healing, você tem o Mana Training Auto Rage, Exercise Training, você tem o RT Caster. E o principal, esse servidor, ele tá também com a proteção do EMEC. O EMEC é uma empresa terceirizada, contratada pela gente, responsável por detecção e proteção contra bots. Então, as pessoas que tentarem utilizar de programas paralelos para malfeitorias, como puxar SSA e Might Ring na velocidade da luz, para tacar plantas no chão e fazer coisas erradas, serão penalizados. Tudo bem? Eu tô usando DirectX, o Arthur. Tá? Então, assim, rapaziada, servidor para quem não quer se estressar com bot. Mas o Bini, eu fui na casa do meu amigo e ele tava usando o Razer Synapse. Isso pode, tá bom? Isso pode. Tá? Caralho, Rubini, está liso demais. Parabéns, vocês são foda. Obrigado, Vini. Obrigado, rapaziada. Isso aqui são... É mais de ano trabalhando nisso aqui, né? É mais de ano trabalhando nesse cliente. Sei que algumas pessoas, tá? Eu não tô aqui na live pra falar assim, tá tudo certo, 100%. Sei que tem algumas pessoas com dificuldade de fazer login em questão de abrir o client, tá? A gente tá identificando todos os tipos de... De compatibilidade pra todo mundo conseguir acessar esse cliente, beleza? Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Aqueliote, servidor 3.11, Medium XP Rate, com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliote, jogue agora, aqueliote.com.br. Hoje em dia, se você vai no Tibia Week, se você vai lá no Tibia Week, primeiramente, um salve, Giovanni. Salve, Giovanni. Se você vai lá no Tibia Week e digita Golden Outfit, cadê meu nome aqui? Você arrancou meu nome, Giovanni? Tá aqui em Records. Ah, bom. O primeiro personagem a adquirir o Golden Outfit completo foi Rubini, no dia 12 de junho de 2019. O personagem Granite foi o primeiro a fazer o Outfit com um dos addons. Mas quem completou o Outfit junto com os dois addons foi o jogador Rubini. First. GB veio forte? Tá vendo? Isso que eu fico puto, seus filhos da puta. Vocês são os filhos da puta. Tá ligado? Vocês são os filhos da puta. Porque um dia antes do Golden Outfit ser liberado,
Eu abri a porra da minha live e eu passei o dia inteiro, bando de boca fedida, vendendo a merda de todos os meus itens de fansite, tá? Vendi item de fansite do Shield of Destiny, vendi o Ferumbras Doll, vendi aquela porra daquela do Epic Winsdon, vendi a porra toda e peguei 400kk emprestado, tá ligado? Eu literalmente mostrei pra live inteira de como eu consegui um kkkk de gold. Fiz o outfit e hoje o que os caras falam é que foi com o GB. Bando de filho da puta. É verdade. André ZX, GFT, atira um súbito Jojo Rubinotti. Eu devia ter usado o GB mesmo. Devia ter pego todo o gold do GB e ter, sei lá, comprado o PC e feito o caralho que fosse. Tá ligado? Ai, tomar no cu. Eu não quero! A fama de ladrão você já tem? Já. Pelo menos não é de mentiroso. Eu entendi a referência. Eu também. Direta? Não. Sim. Indireta não. Depois disso estourou a guerra de Lutabra e não tinha GB pra mancar a guerra. Por isso que perderam. Na verdade a gente não perdeu por causa do GB, né? O Tarcísio. Mas se você acreditar, você acredita. Se você não quiser, tudo bem. A gente não perdeu por causa disso, né? A gente perdeu porque os servidores que a gente já ajudou entraram contra a gente. Tinha Caiqueira, Santiago jogando contra a gente, Contador jogando contra a gente. Os caras transferiram a porra de Char pra lá. Os caras tinham muito mais líder ativo que nós. Os caras tinham Guizão, Natan, Alemão, Neném. E mais uns outros caras que ativavam lá contra simplesmente eu, o Téric e o Pedro. Uma ajuda do BSK. E o Elias que ficava a PK na cidade, ajudando a gente a pelegar. O nosso time era um time inteiro de Charlover, que foi assim que Lutabra foi feita, tá ligado? E a grana do GB, a gente torrou a grana em GB, a gente torrou a grana do GB em Macabre e a Sombra pra ajudar quem? Deja aí. Lógico, né? Que a gente se beneficiou depois porque a gente acabou indo, o nosso refúgio foi os Retro PVPs. O que valeu a pena, né? Porque depois a gente acabou jogando em Retro PVP, que era bem melhor que Lutabra, tá ligado? O louco tirou o mérito do Natan total? Não tirei. O Natan... Cara, o que o Natan fez... O que o Natan fez no time... Eu vou falar isso de coração, tá? O que o Natan fez... Ninguém vai fazer o que o Natan fez no Tibia. Ninguém vai fazer o que o Natan fez no Tibia. Ele conseguiu juntar o maior número de idiotas possível, enganando os idiotas, pra conseguir o que ele queria. É sério. E o que ele fez é sensacional. É sério, de verdade. Ninguém consegue fazer o que ele fez. Porque hoje, se tentarem, vai ter muita gente que não vai cair mais no papo. Tá ligado? Só que, tipo assim, o Natan, o Neném, o Alemão, os caras lutavam com a gente desde 2016, tá ligado? Eles lutaram com a gente em Calvera 2 vezes, eles lutaram com a gente em Mortera, tudo isso foi antes de Lutabra. 2 vezes Calvera, Mortera, a gente já tocou Macabra, o Natan tá com Macabra com a gente, pra vocês terem ideia. Só que aí, o que rolou? O Natan começou a fazer live correndo nos esqueletinhos de Dibra. O famoso Natanque de Dibra, mano. Tá ligado? E a live dele hypou. Porque, pô, quem que não gostava de ver um level baixo matando um monte de level alto no full foda-se? A live era muito massa, tá ligado? E nisso, o Natan ganhou nome na live. Até um dia que ele pegou e falou assim, eu não sou besta nem nada. Ele pegou e falou assim, eu vou usar agora o destaque que eu consegui pra conseguir players, criar conteúdo na live e ainda vou atacar os caras que a gente sempre lutou guerra junto. E foi o que ele fez. E assim, sensacional. Muito pelo contrário, eu dou mérito pro Natan. Se não fosse o Natan, a gente nunca tinha perdido Lutabra. Entendeu? Ah, agora eu entendi! Essa história tem várias brechas e pontas soltas. Não faz sentido, você usou o GB para uso próprio. Adianta babar o ovo do Natan não, Rubini. Ele engoliu vocês. Engoliu mesmo. Você viu o tamanho que ele tá, ô Sazuki? Me respeita, mano. Ué, quando ele tava magro e eu tava gordo, ele não falava que eu tava gigantesco, porra. Agora tá na minha hora, né? É, tá bom. O Bruno Natan te deixou mais rico também. Foi uma faca de 2 gumes. Atrapalhou no Tibia e ajudou na RL. Cara, uma das melhores coisas que aconteceu foi eu perder Lutabra. Porque, tipo assim, muita gente não me conhecia. Ó, onde que foram os momentos que mais pessoas começaram a me conhecer no mundo das lives? Quando eu fiz a entrevista pro Cateroide, tá?
Então, muita gente começou a me conhecer por conta do Cateroide, da entrevista que eu fiz no Cateroide. Por conta da entrevista do Cateroide, também teve a Guerra de Lutabra. E muitas pessoas vieram por conta da Guerra de Lutabra e também vieram conhecer minha live. Tá ligado? E só. Depois eu fali. Foi basicamente isso. Entendeu? É basicamente isso. Salve, Ursinha Clips. Tamo junto, minha querida. É nóis. Então, pessoal, uma coisinha. Gostaram do vídeo? Deixa o like, gente. Ativa o sininho e se inscreva no canal. E até o próximo vídeo.